é a peça mais pessoal que a gente está fazendo nesses últimos tempos. É uma peça que a gente ama desde que a gente começou essa dupla. Enfim, é só felicidade. Sejam bem-vindos à equipe de criadores maravilhosos. Vocês todos são maravilhosos. E é isso, começamos, tá? Luiz Fernando Guimarães, JB Bidley. Gregório do Vivier, Pierpont Fint. Adriana Garamboni, Ed LaRue. Cadê a Adriana? Letícia Colin, Rosemary Pilkington. André Lodge, Bud From. Fernando Patal, Twimble e Wally Wonka. Gotcha Smith. Léo Weinberg, Brett.